A maior vantagem de você estar no presente é que você não é refém das situações na sua volta, daquilo que os outros pensam, daquilo que os outros fazem, daquilo que os outros falam. Você não sendo mais refém daquilo que acontece no externo, você tem muito mais controle e domínio sobre o interno. Espero que isso faça sentido para você. Meu nome é Felipe Marques e eu falo muito sobre presença, sobre o trabalho de você estar presente no aqui, no agora, e não estar sempre viajando no futuro ou sempre se culpando por coisas que passaram no nosso passado. Então eu quero te ajudar a estar de volta no presente. Essa é a minha missão. E eu faço isso porque a minha mente era uma loucura, a minha mente era uma bagunça e eu por pouco não entrei numa depressão, sabe? Não segui os pensamentos de que minha vida não valia a pena. Então eu tô aqui hoje com uma missão que é de trazer você de volta pro presente, porque eu acredito que é lá onde você é o seu melhor, lá onde você tem mais qualidade na sua fala, na sua execução, no seu planejamento, na sua mente. Então, o primeiro pilar da presença é a respiração consciente e funcional. Mas o segundo pilar é o foco. Então, é sobre esse segundo pilar que eu quero falar um pouco hoje aqui, porque eu vou te ensinar a como você colocar o seu foco em um lugar que te ajude. Porque muitas vezes, se a gente for sincero, onde a gente está focando? Naquilo que a gente tem ou naquilo que está faltando? Naquilo que a gente pode controlar ou naquilo que a gente não pode controlar? Nosso foco, ele é muito impulsivo, então ele simplesmente se agarra a uma determinada ideia. Ao longo dos anos, eu fui percebendo que a mente, ela é sorrateira, ela é esperta. Quanto mais você vai estudando o desenvolvimento humano, quanto mais você vai estudando a sua psicologia, o mundo, a geografia, tudo você vai estudando, você vai ganhando informações. É como se o seu ego, né, a parte da sua mente lá, ela fica com aquelas informações, ela arranja mais e mais desculpas. Cada vez ela joga mais e mais coisas, né? Talvez você se identifique com isso. Porque a nossa mente é assim, e não é porque eu sou, porque você é, todo mundo meio que é assim. Então é legal a gente entender um pouco isso. Agora, o que eu entendi, e uma coisa que eu fazia que não é completamente certa, porque antes eu queria que aquele pensamento negativo que surgia, por exemplo, eu queria fazer uma coisa que eu não tinha certeza se eu ia conseguir. E aí minha mente já chegava com todas as desculpas do porquê eu não deveria fazer. Eu não deveria ir lá falar com aquela pessoa, né? Eu queria falar com uma mulher bonita, por exemplo, e eu dizia, não, eu não vou falar porque ela deve ter namorado, porque ela vai me rejeitar, porque meus amigos vão rir. Então todas as desculpas eu tinha ali, sabe? E o que eu percebi é que eu queria fugir dessa voz, né? Tem essa voz na nossa cabeça. Então eu queria fugir dessa voz. Eu queria, tipo, mano, para de pensar isso, para de pensar isso, para de pensar isso. Só que, em determinado momento, eu me dei conta de que não era uma estratégia válida. Não é que não era válida, mas não era mais funcional. Quando é funcional, eu quero dizer que ela realmente deixa a sua vida mais fácil de ser vivida. Então eu percebi que eu podia ir de encontro, por exemplo, nossa, como eu queria comer aquele bolo inteiro, levar pra casa, devorar aquele bolo, tô com muita fome. E aí, tu, nos teus valores, tu tá numa dieta, tu não quer comer aquele bolo racionalmente, tu quer emocionalmente comer aquele bolo. E aí, em vez de negar esse pensamento e, sai daqui, pega e fala assim, me conta mais sobre esse bolo. Eu sei que eu não preciso do bolo, mas eu te acolho o pensamento. Se tu quer falar do bolo, fala do bolo aí. Pode falar do bolo pra mim, eu te acolho. Eu te compreendo como se fosse uma criança falando do bolo, mas tu sabe que tu não vai comprar o bolo, tá entendendo? Tu sabe como adulto que tu não vai comprar o bolo, mas a criança tá lá. E daí tu pede pra ela explicar como é que é o bolo, o que é o bolo e tudo mais, entendeu? E depois, tá, obrigado pela explicação, acolho a sua voz, porque uma criança também quer ser ouvida, assim como nós adultos queremos ser ouvidos. Eu acolho, mas tá tudo certo. Vamos seguir em frente no nosso plano original. Quando eu aprendi a fazer isso, eu entendi que eu não precisava confrontar, brigar, guerrear com a voz da minha cabeça. Eu aprendi que eu podia falar com ela, podia acolher ela. Mas como um adulto falando com uma criança, eu não precisava obedecer à criança, aquela parte emocional que queria aquilo. Muitas vezes a nossa mente vai para um lado muito sexual, a minha vai para um lado muito sexual quando eu vejo, né, alguma coisa, ou vai para o lado negativo quando eu não me acho capaz, eu não tenho certeza se eu daria conta do recado. Então todos os pensamentos esses são pensamentos, tá bom, entendi, tô te ouvindo, tô te enxergando, tô te vendo. Eu lembro uma vez que
Eu tava correndo e aí a minha mente começou assim: nossa, olha esse terreno, tu podia comprar e tal, e papapá, não sei o que. Eu falei: tô te vendo, tô te ouvindo, tô te entendendo. Entendi, terreno, né? Aham, beleza, que bom que tu pensa assim. E tu segue o teu plano original, seguindo a corrida. E ali eu percebi: caramba, mano, olha o poder que a gente tem de focar naquilo que realmente importa. Outro exemplo é: eu fui fazer um túnel de vento, né? Um simulador de skydiving, pular de paraquedas, muito louco e muito mágico. O que aconteceu foi que primeiro eu fui, daí eu fui meio que um desastre ali, né? Sou todo desengonçado, então tava foda, difícil. E o meu amigo foi depois e eu já comecei: nossa, mano, ele tá melhor que eu, porra, ele tá melhor que eu, olha lá, ó, tá mais estável, porra, foda. Poder o cara ficar melhor que eu. Tipo aquela competição, sabe? Uma competição infantil. Uma competição que a gente fazia quando adolescente, quando criança. Agora, como adulto, faz sentido eu competir nesse quesito com o meu amigo ali? Não faz. Em alguns momentos pode fazer. No futebol, no basquete, no esporte, sabe? Pode fazer. Ou numa aposta, pode fazer. Mas ali não me ajudaria. Porque pensa, se eu acredito naquele pensamento de que o meu amigo tá melhor que eu e, ah, vamos ver, eu acho que, pá, depois ele vai falar pra galera. Imagina, quando chega a minha vez de fazer de novo o skydiving, o que que acontece? Eu já fico pensando: porra, não vou conseguir. Pô, que merda, ele tá me olhando lá fora. Pô, que será que ele tá filmando? Caralho, será que ele tá achando? E eu não tô presente no momento. Eu não tô fazendo o meu melhor, no melhor da qualidade da minha execução lá, pra cada músculo tá no lugar e as pernas estarem do jeito certo e o ombro tá encaixado e aqui todo o core firme e tal. Não, eu tô pensando em que ele tá achando ali fora, se ele tá rindo de mim. Tu percebe? Como daí já tá no futuro, será que, ao invés de se voltar de volta, né, no presente, naquele momento em que você está de verdade, na realidade, e não mentalmente viajando. Então, o que que eu fiz? Quando esse pensamento chegou pra mim, isso faz alguns dias, chegou pra mim, eu olhei pra ele, eu senti ele, ah, cara, pior, acho que uau, o cara tá melhor que eu. Eu disse, respirei, me afastei um pouco, ganhei um pouco de distância e eu disse: esse pensamento não faz sentido agora. Por mais que ele esteja melhor, por mais que qualquer coisa esteja acontecendo, esse pensamento, eu não quero me envolver nele agora. Porque se eu me envolvo nele agora, aí já vai, pô, ele tá melhor que eu, será que ele vai contar pra alguém, será que ele vai filmar, pô, e depois, vão rir de mim, formando uma teia de aranha de possibilidades. E aí eu percebi que o quê? Não faz sentido agora, vou focar aqui em outra coisa. Que a minha coisa naquele momento foi olhar pra ele, pra ver o que ele estava fazendo de certo ou errado, o que ele estava fazendo bem, pra eu conseguir modelar ele e melhorar na próxima. Olha a diferença, só pelo foco. Só porque você debruçou a sua atenção em um lugar diferente. Muda o teu jogo. Se você for aplicar isso na sua vida, eu garanto pra você que isso vai mudar o seu jogo. Então me diz aí, se você já aplicou algo assim, se você quer aplicar, se faz sentido pra você, diz aí nos comentários pra mim, porque a minha visão pra você é que você viva mais no presente, que é onde você tem mais qualidade, é onde você é o seu melhor, onde você é a melhor versão de si mesmo. Nem que seja 0,1% melhor todo santo dia, mano. Acredita, tá? Acredita, os bons são a maioria e você tá entre eles, se você tá assistindo esse vídeo até aqui. Beleza? Então, compartilha com a nossa comunidade aí, nos comentários, essas perguntas que eu te perguntei, né? Se faz sentido pra você, se você aplicou isso já, vai aplicar. Vamos ver o que vocês pensam também, tá? Eu quero saber. Tamo junto. Um beijo, até a próxima.